eu acho que deve estar enterrado há muitos anos, velho. Devia estar enterrado. Mas muito, tipo umas 20, assim. Uns caras, tipo... Aí eu vou te dar umas partes pra você dar pro pessoal, levar uns pra vocês. Ah, legal. Porque essa já era. Eles vão embora hoje. Hã? Eles vão embora hoje à noite. Mas aí depois você leva, né? Eu vou embora amanhã. Pô, velho, e a água escureceu demais, velho. Mas pra cá tá melhor que pra Tá lá. melhor que pra lá, é. Ó, aquela costeira também é bonita, velho. Eu tava querendo ir lá, mas eu vou correr de noite. Vamos lá um pouquinho só, a gente vai e volta. Tudo bem aí, pessoal? Cadê o Rodrigo? Ah, ei, você tá com a coxinha? Você tá com tem um bolso que fecha? Me dá aqui que eu ponho aqui pra você não perder. Bonito demais, né? Põe esse gol lá. Que bom que a tartaruguinha apareceu, velho. Caralho, segui ela até lá ainda. Salteou. Meu, muito top. E eu tô filmando tudo aqui, eu subo no YouTube e tem barra. Bem pequenininho, cara. É uma das menores que eu já vi. Né, amor? Acho que é a menor tartaruga que a gente já viu aqui. Ela é muito pequenininha, cara. É, quanto mais novinha, menos arrisca, cara. A gente dá muita sorte aqui pra ver as coisas, cara. Você viu aquele caranguejinho aranha? É muito figura, velho. Ele é muito engraçado. Ele tá na toca, aí você põe a mão assim, ó. Aí ele estica, ele não estica o que pica. Ele põe o outro. E ele encosta no seu dedo, você fica assim, ó. Ele vem aqui, você pega ele. Aí você puxa ele devagarzinho. Aí dá pra ver um pouco e dá pra pôr ele na toca de novo, né?
Essa maré que entrou agora, sujou tudo, velho. Caraca, em 15 minutos acabou com a água, velho. Que loucura, né, velho? Sujou a água de uma hora pra outra. A sola do pé é uma casquinha. Ah, tá aqui. É uma casquinha grossa. É aqui que é a pegada, né? É o efeito de ótica, a ilusão. Fantástico. Dali de cima você também tem. Tem, né? Se você tiver ali assim, aqui você consegue ver o mar e a...